Javelito. Não perdia uma tropeada comprida. Com seus 6 baisuanos, bem tosados, cola curta, os cascos bem grosseaditos, era um desse espião de tropa que os capatazes não deixam. Com seu chapéu de aba larga e o poncho que era um galpão, e com todos os pertences para a vida forte e dura, desde avios de chimarrão, maneadores de porteira, até os trapos encebados para empeçar fogo, chovendo. Um quero-quero para o sono, e ademais, sem uma queixa ou dúvida, as ordens dadas, vaqueando como ninguém, de rondas, pastos e aguadas. Era um desse espião de tropa que os capatazes não deixam. Um dia, a sua comitiva fumou para as missões, apartar gorda em garruchos no velho Jucarramão. E no primeiro rodeio, logo um novilho afamado, ficado de muitas tropas, levantou as aspas claras direito ao fundo do campo. Mas o velhito era desses que os capatazes não deixam. Estendeu o bairrão num plaino de pedregulho, levantou um 13 braças que fez no ar, parado. E quando o laço estirou, um instante mesmo do golpe, o bairro fincou a testa. O velhito, que atendia boi, milhapa e cinchador, nunca estirou no rodar. E o velhito, um saidor, também de testa se foi. Ficou roncando, mortito, e 15 dias roncou. E lá, 3 meses esteve no Hospital das Missões, onde o doutor Zé Gaspar, que em moço fora tropeiro, o atendia com a ciência e pena no coração. E quando aos pagos voltou, parecia o homem de sempre, ágil, vivo, despachado, servidor e sempre pronto para uma tropeada cumprida. Só diferente na prosa, porque o juízo perdera. No inverno, lhe dava em guascas e em madeiras de carreta, ensinando ao seu netito como se faz a presilha ou se remata um botão, como se prepara a lonca ou o romaneio de um laço, como se arqueia um canzil ou se volteia uma canga, como se retova um par de bem feitas bolhadeiras, como se prepara o couro ou desquina o manhador. E nas conversas com o aluno, era tudo mais por senhas e idiomas de meia língua que os outros pouco pescavam. Ali pelos finais de setembro, ou nos começos de outubro, ia invernada e trazia os seus 6 bairros buenos. Uma semana levava, tosando, cruzando os cascos, adelgaçando os seus pinos. Já pronto para a tropeada, de tudo se despedia. Agora ninguém mais ria da loucura do velhito. Com os 6 anos por diante,
e a coxilha de fronte. Lá, durante horas e horas, trabalhava como um taura, apartava, refugava, coava, contava a tropa e ajeitava na pastagem com o flete lavado em suor. Tudo de imaginação, com um piazito brincando que a parte de fazer conta. Lá ia o neto buscá-lo para o almoço e o descanso. Ele acedia, mas antes logo pedia jutório para estender a tropa na água, porque é um trabalho a preceito largar a tropa na guarda. De tarde, mudado o pingo, o churrasquito na mala, fazia a tropa marchar até que, entre duas luzes, ao tranco, com um calma e jeito, se fosse encerrando a ronda. De novo o guri buscava e afinal o convencia que a peonada era boa, podia rondar sem ele, podia ir posar nas casas. Se a noite não tinha lua, ele voltava à morada. Mas nas noites de luar claro, nas noites de lua cheia, nem o neto o demovia. Rondava a coxilha o tranco, às vezes meio cantando, até que clareasse o dia. E foi numa dessas noites de luar prateando as lagoas que amanheceu morto lá no alto, com a rédea atada no pulso, um largo chapéu sobre os olhos e o ruano olhando seu dono. Primeira e única noite que o taura dormiu na roma.